É, por favor, eu gastei bom dinheiro na conta. Deixa eu falar. Chega. Nunca mais. Domination, take Para ver control. porno, o que é que falta já? Advance and take Não, position. enganar o pessoal, só pensar que eu vou jogar e enganar o pessoal. E eu não me faço, olha. Ah, meu pai. Taking Baker. Enemy control stop. Oh! Quem está aqui à esquerda? É o mágico. Aqui. Aqui. Sendo aqui. Na esquerda, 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 esquerda. Esquerda já foi. Esse gajo só vem aqui dar uma mentira, mano. Não mata para aí, eu ando. Não mata para aí, anda. Anda para este lado, maninho, se faz favor. Olha, eles já mexerem aqui. Eles estão a mexer atrás, só atrás. Da esquerda, da esquerda, da esquerda. Eles não podem, mano. Ah, puta do visão do caralho. Dia 26. Esquerda, não vem à esquerda. Se queres, como é que ele me mata? Estou aqui no nosso bebê, não. Estou no álbum. Oh, foda-se. Na esquerda, à esquerda. Para a esquerda. Para a esquerda que a esquerda está vazia. Estava carregado, eu só lá se vinha algum. Recon airborne.
next push. Eu também tenho. Flagguns, VV e Troopers. Eu também tenho Troopers também, Flagguns. É tudo por cima dos outros. Não, mas só usa um, é o mais rápido, só é que entra. Podes estar descansado. É, se tu usares o Flag Guns por engano, quando tiver um ativo na conta. Mission begins now. Remember your training. Não pega o último. Não pega o santo aqui nenhum. Enemy controls Baker. Able locks down. We're breaking their backs. Recon aircraft ready. Dug in and fake. Anti-aircraft bursts commenced. Clearing the skies. Recon airport. Eu mandei o EV. Opa, tem um aí atrás. Opa, não, não. Anti-aircraft battery in position. Ready to deny the skies on your order. Eu não quero ver o que não. Esquerda. Recon searching for targets. Recon aircraft standing by. Recon searching for targets. Paratroopers inbound. Anti-aircraft bursts commenced. Clearing the skies. Capturing base. Mortar shot out. Sweeping the zone. In position, ready to deny the skies on your order. Recon flight concluded. Recon aloft, we have eyes in the sky. Anti-aircraft bursts commenced, clearing the skies. Sai daqui, mano. Oh, bom, deixa daí, mano. Faz favor, obrigado. É porque eu estou quase na nuke e tu não queres nada. Esquerda, que eu vou matar o Ignite. Paratroopers en route, mark the zone. Recon airborne. Capturing Baker. They're taking Baker. Recon airborne. Paratroopers inbound. Anti-aircraft salvo commenced. Clearing the skies. Ah, me fui lá da caixa de rio. Vê. Anti-aircraft bursts commenced, clearing the skies.
Fiz a nuke praticamente toda com STG. Fez duas partes. Foi outra vez de tal sítio, mais digo, atrás do outro caixote. Sem ser. Yeah, yeah. Só que é sozinho no